Olá, gente, tudo bem? Boa tarde. Bom, tô passando aqui para falar sobre um assunto que tá atingindo muitas pessoas nessa pandemia, tá? Se você tem dor de cabeça frequente, se você acorda com um maxilar dolorido, tá? Se você tá sentindo que seus dentes estão ficando menores, você pode estar com bruxismo, tá bom? Como que trata o bruxismo? Todo mundo fala assim, é só uma plaquinha meio relaxante, uma plaquinha de bruxismo, que é essa daqui, tá? Que é de resina acrílica. Não é só isso, tá bom? Isso daqui faz parte do tratamento, mas ele sozinho não vai fazer nada. Então a gente precisa de um acompanhamento do seu dentista certinho. Tudo bem, meus amores? Qualquer dúvida, manda uma mensagem